aquilo não se apunta assim. Essa coisa dos Beatles em mim é essa aqui. Especialmente do John Lennon, que é uma lembrança assim irresistível. Esse livro do John Lennon que saiu agora é uma coisa linda sobre uma personalidade única. Sua verdade é o que me atrai. Ensino que eu não sei. Está em toda parte onde eu chamar seu nome. Onda de luar e bateu no coração.